Bom dia, dá bom dia pro bom povo. Bom dia, amor. Vamos andar a cavalinho? Olha lá. Então vem. Vem. Vem, vem. Olha, olha só. Fórmula 1. Um. Fórmula 1 um da Manuele: 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Olha, olha. Olha a cavaleira, gente. Olha que linda. Que linda. Cuidado pra não cair pra trás, tá? Você gosta de brincar com a bandeira, né? Lembra que você pegou todas as bandeiras da vovó? Lembra? Teve a Copa do Mundo, né? E a vovó ama torcer pro Brasil na é, Copa. A gente faz uma, uma algazarra, sabe? Brasil. Faço uma algazarra. É tudo do Brasil. Boné, camiseta, bandeira, sabe? Tudo coisa do Brasil, né? Pra, pra mostrar que a gente gosta do Brasil. A gente ama o Brasil, né? Mas pula mais esse boi. Cadê o cachorrinho? Vai, o cachorrinho pula. Pula mais no Tá acabando o tempo aqui, ó. Já deu um minuto e três. Não, não, não desculpa, eu falei cachorrinho, mas é, é, é burrinho. É o juventinho, quer dizer, juventinho, né? É, é burro. Você é é go gosta de juventinho? Não, eu gosto de cavalo. Mingado de cavalo. Cavalinho, né? Tá bom. É andar de cavalo. Qualquer dia você vai andar a cavalo, tá bom? Tá bom, Manu? Você tá. ah, ah, vai lá? Hum, que legal, pois a bandeira no, no coisa dela ficou de pezinha, né?